Oi, gente, tudo bem? Estou aqui junto com a minha mãe. Oi, pessoal, tudo bem? E hoje nós vamos tentar nos antecipar ao bug, mandar alguma mensagem, tentar algum plano, qualquer coisa pra trazer meu pai de volta ao jogo, né, mami? Isso, Lu. O que você acha que a gente pode fazer pro meu pai voltar, mami? Eu acho, Lu, que tal se a gente tentasse mandar uma mensagem pedindo pra ele dar um novo desafio pra gente? Mami, mas fique eu o já... filme, pode ser, pode ser. Obrigada. Então, mas eu já mandei uma mensagem pro Bug uma vez. Quer dizer, assim, eu já mandei mensagem pra ele algumas vezes e ele não responde, Mami. Então, pode ser que dê certo o plano e pode ser que não dê. Então, o que você acha da gente criar um plano B? Ih, você tem alguma ideia, Lu? A gente tentasse, Mami, tipo, tirar a máscara do meu pai, porque ele provavelmente é o Bug Azul, né? É. Então, se a gente tentar... Tudo indica que sim. É, e não sei se você lembra, mas ele tava até com o tênis. O Bug Azul tava com o tênis do meu pai. É. Então é meu pai, provavelmente. Então, se a gente tentasse tirar a máscara, tirar a capa, talvez ele volte a não ser Bug e voltar pro jogo. Sei lá, o que você acha, Mami? Acho que isso pode funcionar, hein? Qual será o jogo de hoje? Eu não sei. Deixa eu ver se chegou alguma mensagem. Não, tá com som meu celular. Não chegou nada. Aqui. Ai. Não, mas eu acho que o que nos resta é sentar aqui e esperar, né? Também acho. Barulho... Eu vou ficar bem longe. Esse barulho, eu tô ficando tensa. Vai lá na frente, por favor. Eu? Você, mas eu tenho medo. Meu Deus. Tenta abrir a porta, não sei. Peraí, vai devagar, menino. Ó, calma, calma. Lu, a gente vai ficar trancada aqui? Tá bom, então abre. Não, fecha, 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 fecha. Lu, fecha, fecha, fecha. Gente, tá aberta. Tá tudo escuro.
Como assim ter as luzes? Mas não, peraí, vem cá. Mami, a gente não pode acender, porque provavelmente é perto do jogo, ou sei lá. E aí, se a gente acender, o Bug pode ficar bravo, querer vir pegar a gente, ou a gente estraga todo o jogo do Bug porque a gente acendeu a luz. Ah, não sei, mami, alguma coisa. Vamos com a lanterna? Vamos. Então acende, Lu. Mas não apaga, hein? Vamos juntas. Tá bom. Então olha aqui. Olha aqui. Fumaça. Dá pra ver? Dá pra ver. Será que é... Olha isso! Será que o mestre tá indo? Nossa, deve ser, mami. Que será o jogo? Isso! Vamos fazer silêncio pra descer. Vai na frente, por favor. Ai, meu amor, você matou. Eu tô medrosa esses últimos vídeos. Vamos juntas, então. Tá, dá. Não vai. Ai, meu Deus, eu tô voltando, eu vou ver. Não volta. Vamos. Lu, você concorda que se a porta abrir, o jogo é pra gente sair? E o Bug não vai fazer nada de mal pra gente, porque ele é uma pessoa da produção. Mas não, é que eu fico coisa tensa. Que pode acontecer é uma das duas sair do jogo. Ai, meu Deus. Fica só uma. Eu não quero ser eliminada. E eu também não quero ficar sozinha no jogo. Ai, não, eu tô indo na frente por quê? Oxi. Porque o Bug gosta de jogar com você. Ai, mami. Tô tensa. Ô, Lu. Oi. Eu acho que o dia que você for pega, acaba o jogo. O que vocês acham, Pandinhas? Eu acho que não, mami. Eu acho. Mas eu não quero ficar sozinha no jogo, eu tenho medo. Mas você quer ser pega? Você quer que eu jogue? Que isso? Ih, tá me vendo? Você deixou a TV ligada. Eu não deixei, não. Eu tenho certeza que você liguei. Vamos, devagar. Meu Deus, é meu pai. Bora, plano B, mami. Plano B, corre. Plano B? Vai tirar a máscara ali. Vai. Peraí. Mami, vai. Ah, tá bom, aqui. Não, vai. Lu, se é seu pai, vamos tentar tirar. Ai, meu pai. Ai, eu quero aproximar aqui, gente. Pera, Lu. Ai, meu Deus. E agora? O que ele tá fazendo? O que os dois bugs estão fazendo? Só pode ser uma armadilha. Por quê? Lu, olha lá pra cima. Por que eles iam estar atraindo? É verdade. Por que eles iam estar atraindo a gente? Não sei. Ai, mãe, vamos atrás do Bug. Olha ali. Ele... Nossa, gente, eu acho que o Bug fez alguma coisa com meu pai. Porque o Bug que gosta de parar ali. Meu Deus, os dois Bugs! E agora, Lu? O que a gente faz? Vamos atrás do. Olha. Vamos atrás do Bug azul. Mas agora estão os dois juntos. A gente vai lá? Vamos! Ué, bora! Bora! Vai na frente, Lu. Não, na frente não. Antes que eles sumam. Vai rápido. Ai, não corre muito. Ai, sumiu. Vai, mami, corre! Corre! Pera, Luca, volta, que eles deixaram a porta. Eles entraram dentro de casa. Corre! Volta. Aí, entra de volta, Lu. Não, mas eles estão ali. Volta, vamos entrar. Não! Ele tá rindo da nossa cara. Ai, não, Lu. Ele tá rindo muito. Que é isso? Ele tá dançando. Ai, Lu, e agora? A gente tá nossa, aqui. Nossa, o Bug tá dançando. Não, Lu, a gente vai ficar trancada aqui pra fora. Mami, que isso? Ele tá indo lá e tá indo lá. Uma atrás. Que isso? Ligou a luz. Ai, ele acendeu a luz. Ele apagou. E acendeu. E apagou. E acendeu. Oh, meu Deus. Lu, vamos tentar entrar. A gente não pode ficar aqui pra fora. Vai. Já tá tarde. Tá vendo por ali? Tá. Ai, mami. Vamos. Lu, é nessa hora. Vamos entrar! Não! Ai! Ah,
Ai, não acredito, Lu! Ele tá rindo! Ele pôs a mão na barriga e riu muito! Ali, mami! Vai! Vai agora, eu posso fazer isso! Lu! Ele tá rindo muito! Ele tá dançando e rindo muito! Lu, pela janela do escritório! Vamos no escritório! Vai! Quem sabe a gente deixa o aberto! Vai, Lu! Segura! Tá segurando! Nossa, ele é muito forte! Pelo escritório! Vai, Lu, tá aberta? Não, tô trancada. Ai, não, a gente não pode ficar pra fora. Lu, pela janela do quarto. Pela rampa. Tá abrindo! Ai! Abre! Lu, será que a gente vai ter que dormir aqui? Esse é o jogo? Vamos pela janela do quarto. O que você acha? Acho que não vai estar aberta, Lu. É verdade, né? Então vamos descer pela rampa. Vamos tentar pela porta lá de baixo. Não, vamos. A rampa você deixou aberta o portãozinho da rampa? Ah, porque hoje veio o moço que limpa a piscina pra gente. Verdade. Ih, tá ali, ó. Tá descendo. Ai, meu Deus, Lu. Não ri, ele pode ficar nervoso com você. Ai, meu Deus, o que é isso? Ele tá passando por aqui, tá curtindo. Tá, mami, sem distrações. Vamos. Vai pela rampa. Vai, Lu, deve estar aberto lá. Tem que chegar antes deles. Vai. Tá aberto. Peraí. Vai, Lu. Vai. Vê se tá aberta. Tá aberta. Eles entrarem? Tá. Não é melhor aí a gente entra? Esperar só mais um pouquinho aqui fora. É, vamos enganar, fingir que a gente tá aqui. É. Mas, ó, se eles não... Sumiram. Se eles não trancarem a rampa, dá pra gente... Voltar, pelo menos dá pra gente voltar, pelo menos ali. E aí depois a gente pode procurar uma outra entrada. Por trás. Então, pela janela que eu tava falando, será que a gente pode tentar? Pode ser pela janela, pela área de serviço. Bora! Mas espera, vamos indo mais devagar. É. Pra ter certeza que... Exatamente. Mami, vamos tentar pela área de serviço. Aí, se não der, a gente tenta... Pela janela do quarto. Gente, cansei, Lu. Eu só tô tensa mesmo. Gente. Não sei qual é o bug. Não sei qual é o jogo Nossa. De hoje. Gente, eu não tô entendendo nada. Eles estão muito doidos, você viu, mano? Eu acho que eu desconfio. O quê? É deixar a gente trancada pra fora, como a gente sempre faz com eles. Mas aí, mames, eles têm uma casa, um esconderijo, sei lá, que eles vão. A gente não, essa aqui é a nossa casa. Vai ver que eles querem que a gente faça o vídeo passamos a noite no quintal. Ai, meu Deus, cuidado aí, meu senhor. Não cai. Ele tá ali. Não tá não, Lu. É impressão. Ai, mami. Eu acho que eu tô tão tensa que eu tô vendo bug em todo lugar. Com certeza. Ó, gente. Ó o bug ali. Aqui. Eita. Nossa, engoli comigo. Então, você não cai.
Tudo que a gente tá fazendo. Eles estão vendo. Peraí, mais alguma janela? Aqui! Marina, a gente não vai conseguir. Amor, não adianta. Aí é do banheiro. Ai, é verdade. Pra eles não verem por aqui, que eles estão aí. Então a gente vai ter que abaixar até lá. Não, depois que passar dessa janela a gente pode conhecer. Mas tem a da área de serviço. A gente tem que chegar então lá vamos. Antes que eles... Vai, vai, vai abaixar. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Agora, Lu. Já sei! Vai! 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 Lu, mas você pegou o bug! O bug! Veja, mami! Segura, segura! Pera, Lu, pera, pera! Ele tá assim! Agora a gente já pegou! Vai! Segura, segura! Vem aqui! Volta! Vem aqui!
sumiu. Vou voltar. Ajudar a Lu. Tô indo, Lu. Vem, vem, Mami, vem. Vai. Um. Peraí, Lu. Mas e agora? Mami, a gente queria descobrir quem é o Bug Azul, mas a gente vai acabar descobrindo quem é o Bug Preto. Nós vamos tirar a máscara? Ai. Vamos, né, Mami? Vai. Pera, Lu, assim não dá pra ver. Tá tudo escuro. Segura. Segura aqui, Mami. Eu vou acender a luz. Segura. Acende, acende. Segura. Ai, tá me pegando, Lu. Ali, Lulu. Aquela. Vai. Aceso. Tá. Um, dois, três, já. Vai, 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 vai. Levanta aí. Que isso? Que isso? Papi! Onde eu tô? Papi! Oxi! Como assim? Sonho. Era você? Como assim? Mas não é possível, que gente! O que é isso? Eu só não tô... Mas... Não, você vai ter que explicar isso! É, como assim você não tá... Eu não tô entendendo nada! Eu também não! Eu tô mais bugada ainda, porque... Que... Essa aqui não é a roupa do... Papi! Olha aqui! O Bug! Tchau! Ele tá indo! Ele saiu dançando! Lu, e agora? E cadê seu pai? Gente, que roupa é essa? E cadê o Bug Azul? Gente, eu não tô conseguindo entender gente, isso! Gente, o que é isso? Me ajuda aqui! Olha! Calma! Pera! Você é o Bug Azul! Como que você como tá assim com o Bug Preto? O Bug Azul? Gente, eu não tô entendendo mais nada. Se você não tá entendendo, imagina eu! Você tava dentro do... A última coisa que eu lembro é que eu tava lavando um copo. Na cozinha. Suspeito isso, Lu. Papi! Você vai ter que me explicar tudo isso que tá acontecendo, porque eu não tô entendendo nada. Tá bom, Lu. Ah, eu vou sentar aqui, Lu. Deixa eu me acalmar. A produção tá cada vez me bugando mais! O meu pai, com certeza... Não era esse tênis? Que o Bug Azul tava usando? Lu, a gente vai ter que ver nossas gravações pra ter certeza. Toda hora ele... mandando mensagem. Toda hora ele... Toda hora ele fica mexendo nesse celular com essa cara de... Ai, Lu, eu não sei mais o que aconteceu. Gente, a produção tá me bugando cada vez mais. Eu não tô entendendo mais nada. Então, como eu sempre digo, deixem muitos no like, gente. Porque assim a gente vai... Fecha a porta! Fecha! Oh, mas o Bug deu tchau. O que significa? Mensagem. É o Bug. E o que ele diz, Lu? Semana que vem eu voltarei. É, gente. Eu não entendi nada que aconteceu. Então eu quero muito que o próximo episódio seja logo pra eu entender tudo isso que tá acontecendo. Porque meu pai era o Bug Azul, agora do nada ele aparece de Bug Preto ali. E tava o Bug Azul e o Preto, e meu pai fica fazendo essas chamadas, sei lá, gente, eu não tô entendendo nada.